Hoje eu fiz umas entrevistas lá no Chapecó e perguntaram quais são as minhas influências, né? Então, a gente, quando a gente toca alguma coisa de alguém no show, é que a gente quer que fique essa marca. E eu acho que o que a gente gostaria de ser é uma banda sensual. Então, a gente vai tocar uma música do Reginaldo Rossi.